Já bateu na máquina, foi? Pois é, pessoal, meu dia foi assim hoje. Fiz um pequeno vlog, né, do meu dia a dia, do que eu faço aqui na minha roça, na minha casa, no meu cantinho, no meu pedacinho do céu, que aqui é um paraíso, onde eu moro é um paraíso. E como todos os vídeos que eu faço, né, eu primeiro agradeço, né, a você que já é inscrito aqui, quero agradecer mesmo, do fundo do meu coração, pedir a Deus que abençoe a vida de vocês, tá bom? E se você está vindo aqui pela primeira vez, seja bem-vindo e espero que goste, né, do meu cantinho. Pessoal, tem dia que a gente amanhece assim um pouco sem querer gravar, um pouco assim desmotivado, né, por um problema ou outro assim, não sei. Mas aí a gente pensa em todo mundo teve um início, né? Todo mundo que já é um YouTube bem-sucedido teve seu início, né? Seu começo, né? Ninguém já nasceu, já começou um YouTube assim, já grandioso, né? Todo mundo começa do início, né? E todo início tem as dificuldades. E hoje eu amanheci um pouco assim triste, porque às vezes as pessoas falam as coisas assim que a gente fica triste mesmo, né? Mas aí a gente tem muita fé em Deus e temos que botar a bola para frente, né? E gravar, né? Nos motivar para a gente gravar. E uma pessoa que está me motivando bastante, assim, que eu vejo os vídeos dela e o jeito dela falar, o jeito dela passar, assim, uma paz, até no jeito de falar para os inscritos dela, é a Juliana Pedromi. Eu acho aquela menina muito. É uma menina, né? Para mim, ela é uma menina mesmo, assim, uma menina que dá força, assim. Ela fala de um jeito bonito, ela fala de um jeito que bota você lá em cima. Ela não deixa você se desmotivar, né? E eu tava vendo um vídeo dela e eu falei assim: eu não vou me sentir assim. Eu vou gravar hoje. Vou começar a fazer minhas coisas, vou fazer tipo um vlog, né? Fazer um vlog do meu dia a dia e vou gravar. E comecei, né, capinar, que eu acordo cedo, acordo 5 horas, assim que meu esposo sai, umas 4h30, eu já levanto da cama, faço minha caminhada, e aí comecei a gravar. Capinei um pouco, né, limpei meu quintal, lavei minha roupa, acabei agora, e falei assim, já que eu tô com esse leite ali, eu vou fazer um doce de calda, para mostrar pro pessoal como é que eu faço esse doce de calda. E até já, vou tomar um banho, almoçar, e volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Então, pessoal, enquanto o fogo pega aqui, eu vou lá dentro botar os ingredientes para começar a fazer o nosso doce de calda. Minha filha me corrigiu ali que eu falei doce de leite, não é doce de leite, é doce de calda, tá bom? É doce de calda e não de leite, viu? Aqui, enquanto o fogo pega, meu foguinho abençoado. Meu foguinho abençoado, viu, pessoal? Aqui me ajuda bastante. Do jeito que o preço do gás está, ajuda bastante. Mas eu tenho fé em Jesus que eu ainda vou ter um fogão organizadinho, com forno e tudo, viu? Um dia eu ainda vou mostrar para vocês, se Deus quiser, tá bom? Então, pessoal, para esse doce de calda, eu vou para 4 litros de leite. Eu vou colocar uma dúzia de ovos, vou bater aqui no liquidificador.
Uma dúzia que tem. Bater aqui pelo mais ou menos uns 5 a 6 minutinhos. Pra sair o cheirinho, né? Ficar o doce com cheiro de ovo. Então, pessoal, aí eu tenho aqui 4 litros de leite. Um limão inteiro. E 1 quilo de açúcar. 1 quilo de açúcar para 4 litros de leite saiu 250 gramas, né? Para cada litro de leite, para não ficar muito enjoativo. E aqui uma dúzia de ovos. Aí eu vou levar ao fogo e mexer um pouco até eu ver que ele cortou. E depois deixar lá e ir mexendo aos poucos. Então, pessoal, o fogo já pegou aqui, ó. Aí eu vou botar a panela aqui. Botei a panela aqui, vou mexer um pouco. Mexer um pouco até eu sentir que ele tá cortado. Aí, depois que eu sentir que ele tá cortado, eu vou e tiro o limão de dentro. E aí, só esperar cozinhar, porque demora bastante. Quem já fez esse doce de calda, quem é acostumado a fazer esse doce de calda, demora demais de secar. Demora bastante mesmo. Por isso que eu boto aqui no fogo a lenha, né, que economiza mais. Como eu tinha esse leite lá na geladeira e eu sabia que ele ia cortar, já tem uns 3 dias que tava lá na geladeira, eu fervi só um pouquinho pra ver e ele cortou, né? Aí eu não quis ferver todo porque eu sabia, já sabia que ia cortar e resolvi fazer o doce. Esse doce de calda. Aqui eu tenho que ficar mexendo aqui por um bom tempo. Por que a gente coloca o limão, mãe? O limão é para cortar o leite. Depois que cortar o leite, você pode retirar o limão. Deixar só cozinhando aos pouquinhos, mexendo devagarzinho. Para não quebrar a historinha da massa que forma a massa. Aí quando já tiver cozinhando, eu mostro pra vocês, tá bom? Então, pessoal, eu esqueci de colocar o cravo da Índia. Eu vou colocar agora, viu? Aqui fica a gosto. Aqui em casa a gente gosta com bastante cravo, né, Samile? Uhum, uma delícia. Vou botar bastante. Agora, quem não é muito chegadinho ao cravo, não bota muito, bota bem pouquinho, tá bom? Já já eu vou mostrando pra vocês passo a passo, viu? Bota muito. Ó, como já tá vendo? Já secou bastante, ainda tem que secar mais, tá vendo? Não pode mais ficar mexendo, né? Tem que só ir olhando assim, né? Pra não pegar no fundo. Demora, gente. Quem já fez doce de calda sabe que demora. Demora bastante mesmo. Tá vendo?
Aí aqui agora é só esperar secar e dar o ponto. Já já tá pronto. Já já não, mais uma meia hora mais ou menos, eu acredito. Olha o tamanho das toras, olha que bonito que ficou. Tá ficando, né? Tá ficando. Viu? Já já eu mostro. Tá vendo como tá já? Ó. Tem que deixar secar até ficar sequinha essa água. Vamos ver aqui, pessoal, como é que já tá nosso doce de calda. Quase no ponto. Seca mais um pouquinho. Tá vendo? Olha que maravilha. Vai ficar bem moreninho. Muito bonito mesmo, tá vendo? Demora, gente. Vocês veem que tava aqui, olha o leite, né? Demora bastante, tava aqui mais ou menos, ó. Demora bastante para dar o ponto. Por isso que é melhor fazer no foguinho da lenha mesmo. Olha a estoura. Tá muito bonito, viu? Deixa secar mais um pouquinho e dá o ponto. Agora aqui não pode ficar mexendo muito, né? Porque senão desmancha as bolinhas da massa, né? Mas já já tá pronto. Aí eu volto mostrar pra vocês, tá bom? Já já. Pessoal, ó, pra isso, ó. Quase no ponto, tá vendo? Já secou bastante. Falta só mais um pouquinho. Ficou bonito, não foi, Samila? Tá com a cara ótima. E o cheiro tá... Seca mais um pouquinho, tá vendo, gente? Daqui a pouco tá pronto. Aí eu vou botar pra esfriar e botar no potinho. Mais tarde a gente experimentar, né, família? Isso. Com sorvete fica uma delícia. Um biscoito com queijo. Já, já. Vai. Então, pessoal, já deu ponto. Já deixei aqui esfriando. Ó como ficou bonito. Ele ficou meio escuro porque como foi bastante leite, né? 4 litros de leite... Então, demorou muito no fogo, né? Aí, cozinhou bastante. Agora, vamos colocar aqui no potinho. Já tá limpinho. Bem lavadinho. Olha a história, como ficou bonito. Ficou bem moreninho, ó. Eu não tenho uma panela aberta, só tem esse caldeirão que era grande, que cabia os 4 litros de leite. Ficou bonito, né, Samila? E cheirando. Muito cheiroso. Vou botar um pouco aqui. Pra poder a gente experimentar, né, família? Exatamente. Vou colocar um caldinho aqui dentro. Uma sopa de mosca. Olha que lindo. Agora, ainda tá bem um pouquinho morno. Deixa aqui, vamos experimentar, né, família? Isso. Vamos lá? Concluir esse vídeo. Vamos agora experimentar o doce, né, de calda. Ficou moreninho, porque eu deixei cozinhar bastante, porque como foi 4 litros de leite, né, aí ficou muito tempo no fogo. Mas pela cara tá uma delícia, né, Samila? E eu já experimentei, tá uma delícia. Agora vamos experimentar pra mostrar pra vocês como ele ficou muito bom, ó, e bonito também. Tá bom, mãe? Muito bom, uma delícia. Por esse vídeo é só. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo. Um abraço a todos.